Vai tirar o pé pra passar na última volta? Não vai nada. Eita lasqueira! O Pietro coloca por fora! Vai dar errado isso aí, família! Thanks all for joining the final round of the Fitty Series. I also want to thank everybody who joined the other races. It was pretty mega to do this championship on iRacing. Usually we do it in the Formula One game, but this time we tried it on the iRacing and it was really cool. So now we're going to go on to straight on to an open qualifying. It's 10 minutes, so everybody on track. And then a race green flag of 24 laps. You have to do two mandatory pit stops. The first mandatory pit stop, you can make it between lap 8 and lap 10. The second, you can do it between lap 16 and 18. All right, guys, let's have fun and let's go for qualifying. Pietro segundo, 2 décimos atrás do Rodrigo. Vai ser na emoção? Vai largar do fundão? Ele tá abrindo a volta, eu acho, né? Ele acabou de sair do box. É, uma volta. É isso, não pode errar. É só essa volta aí que ele vai ter. O amarelinho ali tá só no vácuo, filho. Esse aqui, ó. O que tá puxando é brincadeira, ó. Foi no limite essa bota do Enzo, hein? Faltando 20 segundos, mano. Vamos ver qual vai ser a bota do Enzo. Yes! Uma volta só basta, né, mano? Ah. Pra que fazer 3 voltas se só vale uma, yes! Né? Mas tá vindo o Pietro ainda aí. A gente não sabe como é que tá o ritmo dele. Eles colocaram pra não acabar o tempo, né? Ah! Meu tio falou que o Rodrigo. Não! O Rodrigo pegou a volta! Ah, cara, mas eu nem sabia que ele tava na volta. Eu tô confiante. Você sabia, Enzo, que ele tava na volta? Não sabia, velho. Eu tudo assim, celebrando que fiz a pole. Vamos, vamos. E vem o Rodrigo, mete 4 milésimos, velho. 6-3 e 6-4. Parabéns, Rodrigo. Boa volta. Wait on the green flag. Largou. Meu amigo, olha o Pietro. Achei que ele não ia frear, não. Ih, vai dar ruim, hein? Ninguém bateu. Pietro passou o Enzo. Rodrigo vai desgarrando da galera. Olha o mergulho maluco. Caraca, filho. O Enzo tentou, tá? Aí fica bom pro Rodrigo, né? Que ele vai embora. Enquanto eles estão brigando aí. Nossa, alguém lagou ali. E agora, hein? Será que o Enzo vai? Vamos ver. Ih, olha o Pietro, filho. Colocou de lado. Olha o Enzo. Meu Deus, tá puxando pouco, hein? Nossa, o Pietro errou legal aqui. Ele foi sair pra tentar passar, o vácuo puxou o Enzo e ele ficou pra trás. O Enzo foi pra cima, ó. Meu Deus! Pietro, nossa. Damn, bro, you just threw him into the wall.
Márcio ali, Márcio, Bavendino. Pietro perdeu um pouquinho da freada ali, deu uma travadinha no pneu. Aí o Rodrigo foi de Kenaikel. Olha. O Rodrigo vai pra cima do Colinho aqui. Acho que ele saiu do vácuo muito cedo, né? Vai rolar uma disputa aí, ó. Ou não. Ou passa fácil mesmo. Volta mais rápida do Pietro. Por que o Enzo tá P1? Porque ele passou a galera. Ele largou de segundo, o Pietro passou ele na largada. Depois ele passou os dois, entendeu? No final da volta. Pietro chegou no Enzo, hein? Volta mais rápida do Enzo, mas o Pietro também veio mais rápido. O Aaron agora deu uma distanciada. O Rodrigo já tá recuperando legal, hein? Aqui, ó. Vai mergulhar? Não, ficou na boa. É, o Enzo e o Pietro viraram praticamente iguais na última volta. O Rodrigo tá escalando o pelotão de novo, só que agora não tem mais vácuo pra puxar ele, né? Agora ele vai, hein? O vácuo puxa muito aí, ó. Vai ter que ir. Não vai não? Tirou o pé. Tirou nada, botou por dentro. Nossa, achei que ele tinha freado muito dentro. Mas passou legal, passou bonito, pô. Mas o Enzo vai devolver agora, será? Ficou por fora. Pietro subiu na zebra, mas segurou. Aquela zebra de dentro ali da última curva, mano, é uma armadilha. Olha o Enzo por fora. Quem tá gostando disso aí é o Aerosmith, filho. Tá só no Dream On lá, ó. Caraca, doidão, lado a lado. Quem frear primeiro é bobo, hein? Quem frear primeiro aí é bobo. Ai, olha o Enzo por dentro. Mano, eles não saem de lado a lado, cara. Agora vai ter que sair. Agora não tem jeito. Meu amigo. Tá pegado, hein? Na descida, meu Deus do céu! Agora vai puxar o vácuo legal, ó. Ó o vácuo. Ó. Ó como é que puxa. Ó como é que puxa. Meu Deus. E agora? Pietro por dentro. Caraca, doidão. Ó o mergulho, hein? E o Rodrigo vai chegando. Isso aí é bom pro Rodrigo. O Rodrigo vai chegando. Fucking gear. Agora vai. Pietro parece que saiu mais lento. O Enzo tracionou melhor. Coladinho.
Hit window open on lap 8. Hit window open. Hit window open. Vem puxando, ó. Vem puxando. Bom, janela de boxe aberta, hein? Janela de boxe aberta, eles têm até a volta 10 pra parar. Vamos ver. Opa! E Pietro no muro! Pietro foi no muro! E agora o Aerosmith foi pra cima do Enzo. Pararam, hein? O Enzo ficou na pista. Aerosmith e Pietro pararam. Reduzir a Zé Subar 3 meses. Boa noite, chat. Quantas corridas vocês acham que Pietro corre esse ano na F1? 26 segundos de dianteira do Enzo. Será que vale parar? Bom, ele parou. Calma, Enzo! Ferrou, velho. Meu Deus. Vamos ver, vamos ficar de olho. O segundo colocado aqui que já parou é o Aaron Smith. I got a speeding in pits. Can you remove it? Yes. Give me a second, please. I'm in the middle of my lap. I'll do it on the straight. Vai parar agora, ó. Então a parada do Enzo não foi boa, não. Nossa, 10, 11 segundos, 12. Que isso? Que o Enzo tá fazendo? Que ele fez? Momento Ferrari. Are you putting fuel? No, I had the black flag, bro. I asked you to remove it. Mas como é que eu quero no meio da minha volta? Você quer que eu faça essa... Porque você vai que nem um foguete no box, aí você... Não fiz! Eu não peguei penalidade na entrada do box! F demais. Você quer que eu jogue um safety car ou não? Quer que eu jogue? Eu vou jogar um safety car. Guys, I'm throwing a safety car because we had a lot of black flag penalties going into the box. Puxaram uma amarela falcatrua aí? Que foi isso? Aaron, I'm sorry about that, but my brother got a penalty going into the box and he had like a 30, 40 second wait or whatever. Momento Michael Masi, tá? Simplesmente aqui, ó. No, Mike. Inacreditável, se vocês soubessem, vocês ficariam enojados, hein? Pô, isso é internet de mim, hein? Isso é pra live, a live vai gostar. Chat, vocês não gostam de um safety car? Tá vendo? Chat gosta. Pô, tô em último aqui, em sétimo, você tá em segundo. Tá, brigando pra liderança. We will change the window for the next pit stop to be done. It will go from lap 19 to 21. Pedro, o que aconteceu na descida? Eu bloqueei o pneu e essa marcha aqui não trocou pra primeira. Não tinha que ter jogado amarelo, mas tudo bem. Mas você acha justo eu ter pegado uma punição de 1 minuto e meio? Quando porra, normalmente uma punição no iRacing é um stop and go, não é uma punição de 40 segundos. Irmão, e as corridas que também eu fui batido, que também não é justo pra mim? Você também jogou o cara pra fora, o Rodrigo. Irmão, eu não joguei ele pra fora, cara. Eu tava lá por dentro. E ele arriscou por fora, eu tava por dentro. Ai, meu Deus do céu, velho. Rodrigo, boa tarde. Estamos aqui com um pequeno depoimento que a gente quer de você sobre aquela batalha na última curva. Eu te joguei pra fora ou foi uma batalha boa dos anos 70? Hoje, nos anos 2000, você me jogou pra fora, mas foi uma batalha boa de anos 70. Mas nos anos 2000, você me jogou pra fora. Você jogou ele pra fora, tá vendo? O Rodrigo falou. Então, o que eu entendi
desse depoimento seu é que você tá admirando a ultrapassagem estilo Ayrton Senna, né? Anos 90. Caraca, e... o Ford deu 10 subs! Mas, mano, falando sério, eu fui frear tarde. GG, Ford! Acabei bloqueando um pouquinho, Forget. Espalhei. Eu não sei se eu te toquei, mas claro que você teve que espalhar pra grama, né? Pra desviar. Tá bom, tô. Vai largar legal. Largou-lhe. O Enzo já recuperou uma posição de volta. O Aaron Smith vai tentando desgarrar do Pietro aí, porque esse vácuo é perigoso. E o Rodrigo, que saiu da pista, já se encontra na terceira colocação, filho. Vem veloz e furioso também. Olha o Enzo. Indo pra cima do Rafael. Colocou de lado. Não deu pra passar. Quando sai do vácuo, o carro perde muita velocidade, mano. Tá longe. Mas vai puxar. Pietro tá vindo, ó. Colocou de lado. Olha aí. E passou. O Aerosmith foi lá fora. Tá uma confusão ali atrás, hein? O pagode tá rolando solto. E agora? O Enzo tentando passar o Rafael. O Enzo passou o Rafael. Aí não dá, família. Aí não dá. Aí não pode. Rodou! Que azar do Rodrigo, filho. Deram a corrida no colinho do Enzo, pô. Vamos tentar ver o que aconteceu aqui. Aí, ó. O Aaron Smith totosou o Pietro. O Pietro acabou voltando no Rodrigo. E todo mundo morreu. Acabou. Coitado do Rodrigo, que azar, mano. Até abandonou, né? Já puxou de esca ali o Rodrigo. Rafael tentando devolver aí a ultrapassagem. Veio no vácuo. Enzo se defende por dentro. Mas o Rafael passou legal. Eita! Vai bater. Ah, vai nada. Ah, fanculo. O Enzo saiu muito lento, deu um fechadão ali. Pietro chegou de volta. Rafael colocou de lado. Pietro vem no vácuo de todo mundo. Aí vai rodar. Ah, que pena. Freou muito dentro, acabou traseirando o carro. Rafael perdeu o controle ali, não conseguiu assumir a liderança. Esse carro é muito traiçoeiro, velho. E a briga caseira voltou. Comprou os direitos do campeonato, Luiz? Foi cedido a mim gentilmente. Meu Deus do céu.
Quase deu xablau, hein? Enzo parando. Pietro ficou na pista. Beitado! Olha, cuidado, Enzo. Vai tomar Spigen aí de novo, doidão. Parada do Pietro, vamos ver. Voltou colado, ó. Volta mais rápida do Enzo, mas por muito pouco. Pietro virou bem rápido também. Será que o Enzo vai? Meu Deus do céu, meteu o Lance Stroll ali o Pietro. Caraca, filho, tá muito pegado. Ó. Mesmo que deu uma raspadinha ali, hein. Ó como é que puxa. Colocou de lado, hein? Colocou de lado e agora, meu Deus do céu, Berg. Ai, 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 ai. Penúltima volta, hein? Ah, ele vai tirar o... Ele vai tirar o pé? Pra passar na última volta? Não vai nada. Eita lasqueira. Prepare-se. É a hora do sacode. Última volta, hein? Última volta e agora eu quero ver. Será que o Pietro vai tentar passar nessa reta aí? Não faz muito sentido, né? Porque senão o Enzo devolve na outra. Pela lógica, o Pietro dá uma segurada nessa pra atacar na próxima, né? Ainda assim, o Enzo se defende. O Pietro coloca por fora. Vai dar errado isso aí, família! Meu Deus do céu. Pô, eu achei que o Enzo ia cozinhar o Pietro mais uma voltinha, pô. Pra tentar passar na retona lá, tá ligado? Só que ele já passou. Como é que ele vai se defender agora? É o que veremos. E o Max Papp está ali. Meu Deus do céu. Jesus. Se pau, o Papp vai ajudar o Enzo. Porque vai dar um vaquinho pro Enzo. Ou não? Pietro colocou de lado. E agora? Como é que defende? Quem frear primeiro é bobo. O Papp saiu do caminho, foi para lá em Spa. O Enzo pisou na zebra. E aí não deu jeito. Aí eles vão brigar até amanhã de manhã. Não, eu não fiz nada de errado. Eu avisei. Não, pelo amor de Deus. Já avisei que vai dar merda isso. Vai dar merda. Mano, a gente tava lado a lado, velho. Okay, what a race, man. Ô, Lute, tá aí? Tamo assistindo a sua tela. Até aqui tá tranquilo. Tamo vendo. Vai indo. Aí, ó. Primeira perna de boa. Você tocou um pouco na zebra aí, né? É, mas eu tô sob controle. Aí aqui, ó. Aqui que é o grande porém.
Você tá com 10 segundos de dilema, estamos vendo. Parabéns pela corrida, viu? Que foi isso? Parabéns, Pietro, parabéns, Enzo. Cara, parabéns pela Ciris também. Eu não sei o que é isso, velho. É isso. Você tocou no meu pneu e puxou meu carro pra você. Vocês vão conversar alguma coisa? Não, se não for. O que o chat tá achando? Porque pra mim foi racing incident. Pode ter sido um pouco de ping que puxou o pneu. Não penso que esse fato vem. Não, vocês estão de sacanagem comigo. Vocês acham que foi nada, velho. Cara, a minha opinião não, de bosta. O Bruno, aperta o negócio. O Lute falou que é incidente de corrida. Mas, o Lute, o que você achou da corrida? Teve poucos carros, né? Mas eu acho que a corrida foi interessante. Não, foi da hora pra caralho, mano. Foi da hora pra caralho. Eu, como piloto, eu gostei muito desse carro e dessa pista. Não, esse carro é muito bom. Ele é difícil, mano. É um carro bem difícil. E a pista também é difícil pra caramba. Então é um combo, tipo... Mas, cara, eu queria te agradecer demais aí por ter feito as transmissões. Muito, muito obrigado demais, pelo apoio, cara. Essa foi a primeira edição da Fit Series iRacing e nas próximas vamos fazer muito melhor. Aprendemos muito já desse primeiro campeonato que a gente fez aqui. Então, no segundo, a gente vai melhorar muita coisa e você está sempre convidado para fazer as transmissões e também correr. Não dá porque eu sou muito ruim. Não, mas sempre é legal, sempre é legal.